Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, de todos os nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Inspirai, ó Deus, as nossas ações e ajudai-nos a realizá-las, para que em vós comece e em vós termine tudo aquilo que fizermos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Terceira hora. Os que prenderam Jesus levaram-no à casa do sumo sacerdote Caifás, onde estavam reunidos os escribas e os anciãos. Pedro seguia Jesus de longe, até o pátio do sumo sacerdote. Entrou e sentou-se com os guardas para ver como terminaria tudo aquilo. Ora, os sumos sacerdotes e o sinédrio inteiro procuravam um falso testemunho contra Jesus, a fim de condená-lo à morte. E nada encontraram, embora se apresentassem muitas falsas testemunhas. Por fim, vieram duas testemunhas que afirmavam: "Este homem declarou: posso destruir o santuário de Deus e construí-lo de novo em 3 dias. Então o sumo sacerdote levantou-se e perguntou a Jesus: "Nada tens a responder ao que estes testemunham contra ti?" Jesus, porém, continuava calado. E o sumo sacerdote disse-lhe: "Eu te conjuro, pelo Deus vivo, dize-nos se tu és o Cristo, o Filho de Deus." Jesus respondeu: "Tu o disseste. Além disso, eu vos digo que de agora em diante vereis o Filho do Homem sentado à direita do Todo-Poderoso, vindo nas nuvens do céu." Então o sumo sacerdote rasgou suas vestes e disse: "Blasfemou. Que necessidade temos ainda de testemunhas? Pois agora ouvistes a blasfêmia." "Que vos parece?" Responderam: "É réu de morte." Então cuspiram no rosto de Jesus e bateram nele. Outros o golpearam, dizendo: "Profetiza para nós, Cristo. Quem é que te bateu?" Pedro estava sentado fora, no pátio. Uma criada aproximou-se dele e disse: "Tu também estavas com Jesus, o Galileu." Mas ele negou diante de todos: "Não sei de que estás falando." E saiu para a entrada do pátio. Então uma outra criada viu Pedro e disse aos que estavam ali: "Este também estava com Jesus, o Nazareno." Pedro negou outra vez, jurando: "Nem conheço esse homem." Pouco depois, os que estavam ali aproximaram-se de Pedro e disseram: "É claro que tu também és um deles, pois o teu modo de falar te denuncia." Pedro começou a praguejar e a jurar: "Não conheço esse homem." E nesse instante, um galo cantou. Pedro se lembrou do que Jesus lhe tinha dito: "Antes que o galo cante, 3 vezes me negarás." E saindo dali, chorou amargamente. Thank you.
Rezemos nas intenções do Santo Padre, o Papa. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, eu te ofereço esta meditação da paixão do Senhor, em reparação e desagravo de minhas ofensas e das do mundo inteiro, e principalmente em reparação e desagravo dos maus costumes, da falta de reverência, da profanação dos lugares sagrados e das famílias, dos sacramentos e principalmente do Santíssimo Sacramento do altar. Enviai vossos santos anjos para recolher os méritos desta meditação, unidas aos méritos do sangue derramado de Cristo, e entregue a Santíssima Virgem Maria, Rainha de todos os anjos, para que ela aperfeiçoe nossas obras e as torne causa de nossa salvação e de toda a Igreja, e em especial pelas almas que mais necessitam de conversão, expiação e reparação de seus pecados. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.